Oi, amigas! Oi, amigos! Tudo bem? Então, tudo junto e misturado aqui comigo. Vamos pro bolo de cenoura com laranja? Vamos lá! Vamos preparar um bolo de cenoura com laranja que é fantástico. Vamos comigo. Vou preparar hoje um bolo de cenoura, prometendo pra minha filha, já tem dias. Hoje tava ali, falei, não, vou fazer esse bolo agora. Vamos comigo? É um bolo de cenoura com laranja. Fica uma delícia, olha. Aqui eu tenho 2,5 xícaras de farinha de trigo, 1,5 xícara de açúcar, 1 colher de fermento, meia xícara de óleo, 4 ovos, raspa da casca de uma laranja e menos de meio copo de suco de laranja. Aqui eu tenho, são 6 cenouras que elas estavam pequenas, tá? Então coloquei 6 cenouras raladas. Ok? A massa, essa é a massa do bolo. Para o recheio, nós vamos precisar de 1 xícara de leite, 200 gramas de chocolate, de uma barra de chocolate. Essa vai ser a cobertura do bolo. No liquidificador, né, no meu caso eu uso o Mickey's, né? Mas no liquidificador você vai acrescentar a cenoura, os ovos e o óleo. Então eu já tenho aqui batida a cenoura, os ovos e o óleo, tá? Agora nós vamos acrescentar a farinha. Olha, se você preferir, você pode bater na batedeira, viu? Fazer na batedeira. Eu faço na mão mesmo, viu? Então, ó, o açúcar, vamos misturar. Pra quem prefere a batedeira, sem problema algum. Depois de misturado bem, aí vamos acrescentar a raspa da casca da laranja. A raspa da casca da laranja. E o suco da laranja. A mesma laranja que você tirou, que você usou a casca, né? A raspa da casca, é a que você vai espremer e fazer o suco para colocar na sua massa. Você misturou bem, chegou a hora de acrescentar o fermento. E vamos voltar a misturar, né? Devagar. Até que o fermento se misture todo na massa, né? Pronto. Bem, está pronta, né, a nossa massa do bolo de cenoura. Agora vamos preparar a cobertura. Vamos lá? Bem, agora em uma forma untada, tá? Você vai acrescentar a massa do bolo e vai levar para assar por cerca de 45 minutos. Ou você testa. Eu geralmente eu gosto de testar com palitinho. Então aqui eu tenho o bolo que já está na forma. O forno já está pré-aquecido, ok? Então vamos levar para assar por cerca de 45 minutos. Mas eu gosto de testar com palitinho. Confio mais do que os 45 minutos do forno, ok? Então vamos lá. Ah, isso aqui é couve da minha horta, gente. Colhi ontem. Trabalhei muito ontem na horta e colhi essas couves que já estão limpas, mas ainda não tive tempo de cortar para preparar para congelar, ok? Bem, aqui vai no banho-maria, né? A barra de chocolate. Vamos esperar derreter. Depois que derreter, vamos acrescentar a manteiga e o leite. Então, já tenho aqui o chocolate derretido. Vamos acrescentar a manteiga. Vamos dissolver essa manteiga no chocolate. E vamos acrescentar o leite. O leite, você pode... Aqui tem 1 xícara, viu? Mas você pode escolher a consistência. Se você quiser ela mais rala, você acrescenta todo o leite. Vai acrescentando aos poucos, que é melhor, tá? Não acrescentar tudo de uma vez. Eu não coloquei açúcar, mas você pode colocar açúcar. Eu não coloquei açúcar porque pra não ficar muito doce, né? E aqui na Suíça eles não comem coisa muito doce. Meu marido não gosta de coisa muito doce. Então eu não coloquei o açúcar. Mas se você preferir, você pode acrescentar açúcar aqui no chocolate, viu? Enquanto isso, o bolo tá num aroma, gente, que aroma do bolo, viu? Assim, podemos acrescentar mais um pouquinho do leite. Agora, é porque eu fiz com a barra de chocolate, viu, gente? Mas se vocês fizerem com chocolate em pó, né, com Nescau, essas coisas assim, aí você pode fazer tipo brigadeiro mesmo, tá? Pronto, e está pronta a cobertura do bolo de cenoura com laranja. Bem, então eu tenho aqui já o bolo assado, né? Se você preferir, você fura todo o bolo ainda quente, tá? Isso é se você gostar, né? Se você preferir, senão você não precisa, né? Não precisa fazer. Você fura todo o bolo com a laranja, né? Com o suco de uma laranja, você espalha sobre o bolo, ó. Ainda quente, assim que você tirar do forno, viu? Agora você deixa esfriar um pouco para desenformar o bolo. Olhem como ficou o bolo, gente. Olha a massa desse bolo. Olha só. Esse bolo... Gente, olha a massa desse bolo. Olha. Olha que delícia. Vamos provar? Olha isso, gente. Gente... Imagina um bolo bom. Imagina um bolo bom. É esse bolo aqui, ok? Fantástico. Super indico. E se você gostou, dá um like. E se inscreva no nosso canal. Tudo junto misturado. Aqui comigo. Tchau! Muito bom!